É que não, nesse aspecto aí Acorda. tudo bem. E agora vamos usar o sabor, né, chefe? Usar o sabor. Vamos fazer a mesma coisa. Cortar o ovo. Vou aprender a controlar A meu gente já poder pode ver a diferença aqui, ó. de gato. A clara Não! cozinhou e a gema está mole. Eles fizeram um excelente ovo molê. Olha só. Vamos ver de sabor. Meu Deus, tão fofinha. Eu sou um gato? Eu Com passo certeza. a espuma de polenta pelo sifão, que é importante porque dá uma... Como a gente virou pássaro? Pera aí. Cadê o cotuto? TV tá... Estou aqui, finalmente tenho patas para poder andar. Ai, não consegui controlar os poderes. Ah não, de novo. Ah! Ai meu Deus. Mas vai dar nota então para o casal amarelo, Milho. e o marido. Bom, veja aí. Tananana. Hã? Casal azul, Cris Flores e Ricardo. Essa mulher, essa casa come feio e gordo, né, Flávio? Olha só o marido da Cris Flores. Realmente. É só Continua pobre que procura. no próximo episódio. É muito estranho isso. Sabe que eu não tô nem encontrando a gema aqui.